Hoje a gente é o aniversário da pipoca! Gente, eu tô muito ansiosa, porque hoje eu vou organizar a festa da pipoca. Eu peguei algumas bonecas, porque que é o aniversário de bichinho de pelúcia, precisa ter um boneco de pelúcia. Que boneca... Pode. Porque ela tá caindo por mim aqui. E assim fica perto. Isso. E porque tem essa parinha e ela tá caindo assim. Uhum. E ela ficou pezinho. Muito melhor. Parabéns pra você. Essa data querida. Muitas felicidades. Cidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E... e você, Pipoca, responda, você tá gostando do aniversário? Sim! Gente, quando eu cantei essa aniversário, essa vela quase não consegui. Quase não conseguiu apagar? É, fiquei assim, ó. Então, você vai cortar o bolinho agora? Sim, vamos descobrir qual foi o primeiro pedaço. Vamos lá, enquanto você corta, tá? A mamãe vai falar. Então, pessoal, eu quero deixar aqui um recado, que é o seguinte, que é assim, a Giovana, ela me pediu para fazer esse aniversário da boneca, né? Embora nós tenhamos, assim, uma vida bem corrida, enfim... Mas se você puder em casa, fazer alguma coisinha assim com as crianças gostam, sabe? É muito importante para a imaginação, é um vínculo que se tem com a criança, em fazer um bolo junto, fazer um brigadeiro, a criança fica muito feliz. Então, assim, aqui no canal tem todos os vídeos do bolo que nós fizemos, né? Tem o vídeo do brigadeiro que nós fizemos também. Então, assim, tudo é muito simples, assim, receita simples, rápida. Não é aquela receita demorada. Então, assim, se vocês puderem, façam mesmo com o filho de vocês, que isso, assim, é criar memória. Criar uma memória gostosa, entendeu? O vínculo de vocês com os filhos. De vez em quando a gente faz, né, filha? O aniversário das bonecas, né? E é um momento muito gostoso da gente estar junto, brincar, se divertir. Isso é muito importante. Então, se você gostou desse vídeo, compartilhe com alguém pelo WhatsApp, pelo Facebook, para dar ideias para as pessoas, principalmente como as pessoas estão bastante tempo agora em casa. Então, é gostoso fazer algo diferente também com os filhos, tá? Então, é esse o recado que eu quero deixar. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E principalmente o mais importante, né, é criar lembranças com os filhos. Então, o primeiro pedaço vai para quem? Eu vou falar com a Pipoquinha, que ela vai Tá, primeiro pedaço vai para o Ferreira Boris. Vai para... Minha mãe! Pra mim? Por quê? Hoje eu estou honrada, viu? Porque sempre o primeiro pedaço é pra Giovana. Então, hoje eu me dei muito bem. E esses brigadeiros aqui devem estar uma delícia, hein, Giovana? Gente, eu já experimentei um. Tá uma delícia. Então, gente, eu só queria falar pra você deixar o seu like. Mas tem que ser uma notificação pra não perder nenhum vídeo. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau.